Olá, a todo mundo! Vamos falar mais um pouquinho de física, né? Mais um vídeo meu aqui que eu tô postando. E dessa vez, mais um vídeo aqui falando um pouquinho sobre o EUF, né? O exame unificado da pós-graduação em física. Se vocês se recordarem, né? No último vídeo aqui no canal, no vídeo da semana passada, eu comentei que eu ia fazer uma sequência de três vídeos abordando sobre o exame unificado, né? Para deixar um pouquinho mais claro o que é o exame unificado, qual que é a emenda da prova, dicas de materiais, enfim, como é que é a estrutura da prova como um todo, para que você, né, que quer fazer o exame unificado, quer entrar em uma pós-graduação em física, consiga Preparar um pouquinho melhor. No caso, no vídeo da semana passada, eu falei sobre o que é o exame unificado, no sentido de como é a estrutura da prova e tudo. Então, se você não viu o vídeo e tem interesse, de ver, eu vou deixar aqui uma tag, né, te direcionando né, em algum canto aqui, né? Para o vídeo. Nesse vídeo daqui, que é o segundo vídeo dessa sequência né, do exame unificado, vou abordar sobre a emenda da prova, né, quais são os assuntos que são cobrados de cada uma das grandes áreas, né? No caso, as grandes áreas que eu me refiro são mecânica clássica, mecânica quântica, física moderna, é, mecânica estatística junto com termodinâmica e também eletromagnetismo. Se vocês entrarem no edital, né, o edital explicita quais assuntos dessas áreas que caem, mas nem todos os assuntos caem, alguns caem com muito mais frequência do que outros, então né esse vídeo. Daqui exatamente para poder comentar como é que vai ser a ementa, né? O que, que cai no exame unificado? Eu peguei as últimas quatro provas do exame unificado e, e fiz ali uma distribuição, né, para mostrar para vocês qual, quais assuntos caem mais e quais assuntos praticamente não caem, ok? Para que você consiga se preparar melhor. E no caso, né, o vídeo que eu vou postar na semana que vem ou na semana depois, porque pode ser que semana que vem o prêmio Nobel de física saia, aí eu vou fazer um vídeo sobre o prêmio Nobel e aí na semana seguinte eu coloco o terceiro vídeo aqui dessa sequência do exame unificado. Eu vou abordar, né, sobre materiais, né, referências para você estudar. Né? Não vai ser um vídeo Vídeo ali com infinitas referências, mas eu vou né, recomendar algumas referências aqui de estudo, de cada uma das grandes áreas, para que você possa se preparar, porque por mais que o exame unificado seja bem amplo, existem alguns livros que dá a impressão que a equipe do exame unificado se baseou né, para poder fazer a prova. Então, enfim, vai ser né, um vídeo, o terceiro, né, o próximo, depois desse. De recomendação de materiais de estudo, e aí, né, fecha aqui a sequência para que você consiga se preparar melhor para o exame unificado. Eu também tenho uma playlist aqui no canal, vou deixar uma tag te direcionando para ela, né, com resoluções dos últimos exames unificados, né, para que você consiga ver como é que faz para resolver cada uma das questões, enfim, né, deixar o seu estudo ainda mais preciso. Também não custa ressaltar que aqui no meu canal iFísica eu tenho três cursos completos, né? Um de mecânica quântica, outro de eletromagnetismo e outro de mecânica estatística. Todos eles também conseguem te preparar tranquilamente para o exame unificado. No caso de mecânica quântica e o de eletromagnetismo já estão livres para todo mundo, gratuitos, pode acessar à vontade. O de mecânica estatística eu vou postar somente em janeiro de 2023. Se você estiver vendo esse vídeo antes de janeiro de 2023, ele vai estar disponível só para o clube de membros. É só você fazer parte do clube de membros entrar lá no canal que você vai ver todas as aulas disponíveis para você. Se você estiver assistindo depois de 2023. Então, é só acessar o canal que lá vão estar os vídeos. Você também consegue encontrar esses cursos aqui com o link na descrição desse vídeo daqui. Mas bom, aproveitando nesse início do vídeo, se você gosta do canal Física e gostaria de apoiá-lo mais ativamente, não deixe de fazer parte do clube de membros aqui do canal. Se você tiver interesse de contribuir com o canal, mas não quer fazer parte do clube de membros, você também pode fazer uma contribuição avulsa pelo Pix, né? A partir do QR Code que vai estar aparecendo em algum canto aqui na tela, ou você também pode clicar aqui embaixo no botão Valeu, que é um coração. Claro, fica aqui meu agradecimento a todos os membros do canal, em especial a esses que eu tô colocando. Colocando o nome aqui na tela. Obrigado a todos vocês pois bem para poder falar da ementa do exame unificado vou ficar aqui no cantinho né para que eu coloque exatamente aqui os tópicos que caem no exame unificado aqui do lado para ficar com uma diagramação melhor aqui no vídeo ok e no caso né eu vou fazer aqui na ordem que o edital do exame unificado coloca então vamos começar discutindo um pouquinho sobre a ementa que cai de mecânica clássica ok a ementa de mecânica clássica é exatamente essa aqui que eu estou colocando para vocês aqui do lado a minha ideia aqui é passar para vocês uma proporção de quais assuntos caem mais porque alguns desses tópicos aqui nunca caíram questões nas últimas aplicações o que eu fiz aqui foi, eu peguei as últimas quatro aplicações do exame unificado. Então, a minha estatística aqui, os dados que eu estou colocando, se baseiam nas últimas quatro aplicações do exame unificado. Né? No caso de mecânica clássica, foram 31 questões aplicadas. Nessas últimas quatro aplicações. Por que 31 e não 32? Se são quatro exames e oito questões de mecânica por cada teste, porque teve um deles, eu não, não me recordo qual foi, que uma questão de mecânica foi anulada, a questão 2. Eu não lembro de qual. Como ela foi anulada, ela foi desconsiderada, então no final de contas foram 31 questões regulares, válidas, nos últimos quatro exames unificados. E essas daqui são as proporções né, que caem. Uma coisa que é importante ressaltar é que essa contagem de cada assunto foi feita da forma como eu vejo as questões, ok? Tem alguns tópicos aqui que são difíceis de você falar se a questão está em um ou está em outro. Certo? Por exemplo, olha só: um dos tópicos é a lei de Newton, mas tem outros dois tópicos que são movimento unidimensional e movimento em duas e três dimensões. Tem muitos problemas que se misturam ali. Tem problemas que são movimentações de uma dimensão, mas que também abordam leis de Newton, obviamente. Qual foi o meu critério aqui? O critério lei de Newton eu coloquei o seguinte: se você usou F é igual a MA, FR é igual a MA, né, a segunda lei de Newton, eu coloquei em lei de Newton. Se a questão que você estava fazendo envolvia uma movimentação, mas você não tinha que usar a segunda lei de Newton, aí eu coloquei nos movimentos unidimensionais e em duas e três dimensões. ok Mas enfim, reparem aqui que tem alguns assuntos que não caem, que nunca caíram questões nessas quatro aplicações. No caso foram cálculo variacional, sistema de partículas, referenciais não iniciais e oscilações acopladas. Alguns desses problemas eu acho até, na verdade, muito natural, né? Assim, eu não acho esquisito que não tenha caído. Por exemplo, cálculo variacional. Eu acho que não tem muito por que cair cálculo variacional, minha opinião. É, sistema de partículas que eu fiquei bem impressionado. Por quê? Porque sistema de partículas é, é muito importante a gente ver desde os fundamentos. Quando eu falo que não caiu nenhuma questão de sistema de partículas, não significa que não tenha caído nenhuma questão que envolvesse algum sistema de partículas. Okay? Por exemplo, quando você tem uma explosão, quando você tem colisão de sistemas, você pode pensar nisso como um sistema de partículas. Porém, na minha concepção é assim. Se eu não precisei utilizar o conceito né, da trajetória do centro de massa, essas coisas todas, eu não coloquei em sistema de partículas. ok? Aí, se eu, por exemplo, colisões. Se eu tive que usar só a conservação do momento, eu coloquei sim em lei de Newton, porque para mim a conservação do momento é uma, é uma consequência de lei de Newton. Então, só para deixar claro, sistema de partículas, eu considero só as questões que você tem que usar toda a metodologia que a gente aprende em sistemas de partículas, que não teve nenhuma no caso. As mais parecidas com isso estavam, na minha opinião, mais em lei de Newton. Referenciais não inerciais, não caiu nada, eu também não acho é absurdo. Né? É, eu ficaria surpreso se caísse alguma questão é, de conta, mesmo né? se cair alguma de referencial não inercial. Eu esperaria que fosse mais conceitual e oscilações acopladas. Que eu também não fico nem um pouco surpreso que não tenha caído. ok? Uma coisa importante. Ter essa distribuição não significa que vai continuar sendo assim para esse próximo exame, ok? Eu estou só apontando aqui a proporção dos assuntos para que você consiga perceber quais assuntos foram mais cobrados e consiga focar os seus estudos para o que você prefere, ok? O que para mim não tem nenhuma surpresa é que a maior parte das questões são de lei de Newton, né? Eu acho que ninguém fica surpreso com isso também. Alguns adendos aqui que eu gostaria de colocar é que é o seguinte, a parte de equações de Lagrange e de Hamilton, só caiu equações de Lagrange, não caiu nenhuma delas que envolvia equações de Hamilton. E a parte de equações de Lagrange, só caiu o quê? Ou te passa um sistema e monte a Lagrangiana, somente, na verdade a maior parte das questões são dessa forma, ou então é, monte a Lagrangiana e pega a equação de movimento. E aí ele coloca nas alternativas a Lagrangiana e a equação de movimento. Então, diretaço, você não tem que fazer mais nada além disso. Okay? No caso oscilações lineares. Né, normalmente né, as duas questões que caíram são questões de que a oscilação não é linear né, ou seja não é um MHS mas a questão pedia para você analisar o limite de baixas oscilações e aí ficava uma oscilação linear ok tirando isso o resto eu acho que não tem muita, muita dificuldade, ok? Os outros tópicos são entendíveis por si só. Então, esses aqui são os assuntos da prova de mecânica. O próximo assunto que eu vou colocar aqui vai ser o de eletromagnetismo, ok? No caso de eletromagnetismo, nas últimas quatro aplicações, 32 questões, na né? Com exceção da de mecânica, que uma foi anulada, todas as outras aqui são 32 questões. Esses são os assuntos que caem, né? Igual, tá? Constando no edital. E eu vou colocar aqui agora, né? A contagem, a forma como eu contei os assuntos que caíram de cada um desses tópicos, ok? Essa foi a contagem que eu fiz. Deve dar para perceber que no caso de eletromagnetismo existe uma predileção maior por um tópico, certo? Das 32 questões, 15, ou seja, quase metade, foram de campos eletrostáticos no vácuo e nos materiais de elétrons, que de fato é o que a gente acaba focando nos cursos de eletromagnetismo. Né? Tem uma parte toda só de eletrostática e depois a gente continua falando de campo elétrico. O que eu fiquei bem surpreso, porque eu não lembrava muito disso, é que foram poucas questões de campo magnético, puramente de campo magnético. Normalmente as questões que aparecem mais campos magnéticos não são abordando os campos em si, mas sim eles no contexto de indução, se vocês forem reparar, é o segundo assunto com o maior número de questões, com cinco questões das últimas 32. E assim como no caso da mecânica, alguns tópicos nem foram cobrados, né? Quais tópicos foram esses? Materiais magnéticos, nenhum deles, nenhuma dessas últimas provas foram cobrados, e também eletromagnetismo e relatividade, que assim, minha surpresa também foi zero. Alguns de vocês podem estar achando esquisito que só teve uma questão aqui de equações de Maxwell. né? Aí vocês podem perguntar: ué, meu Felipe. Eletromagnetismo não é basicamente a aplicação de equações de Maxwell. Como é que só teve uma questão aqui? No caso as questões de equações de Maxwell eu considero as questões que você tinha que manipular diretamente as equações de Maxwell, okay? E aqui no caso foi uma só, ok? Que eu não lembro nem qual que foi, mas foi uma que você tinha que pegar qualquer a equação que era obedecida pelo campo elétrico quando você tinha uma onda em um meio que tinha uma certa, algumas, algum conjunto de constantes. E aí como você tinha que mexer com as equações de Maxwell eu considero ela aqui. Okay? no caso aqui, resolução das equações de Poisson e de Laplace, era que você tinha que usar diretamente o Laplaciano de V igual a menos Rho sobre epsilon 0 seja calculando diretamente as derivadas, okay? ou seja, usando a solução geral, né? por exemplo, em termos dos polinômios de Legendre, no caso, propagação de ondas eletromagnéticas, tem sido cobrado, pelo menos uma questão nos últimos exames, essa parte de reflexão e refração, de uma certa forma, também envolve ondas, Ok? Então perceba que a gente tem três de propagação de ondas eletromagnéticas e mais duas. Então, na prática, a gente tem aqui cinco questões. Então é bom focar um pouquinho nessa parte relacionada a ondas eletromagnéticas. Tem umas relações envolvendo aqui a parte de ótica. E essa de radiação que eu coloquei envolvia pressão de radiação. Caiu em uma prova só, uma questãozinha só. Mas só para vocês saberem que já caiu nessas últimas quatro aplicações. Então, esses aqui são os tópicos de eletromagnetismo. Ah, e só mais um ponto importante. Se vocês repararem no tópico de força eletromotriz induzida, também tem e energia magnética. Mas nenhum desses caras aqui tem energia elétrica. Okay? Envolvendo potencial e nada. Né? Então, é, só, só para deixar claro, as questões que envolviam trabalhar com potencial eletrostático, né, eu trabalhei diretamente nos campos eletrostáticos. Por mais que não seja o campo elétrico, o potencial eletrostático está no contexto eletrostático, então eu coloquei no primeiro tópico. Inclusive, por isso que cresceu muito, porque as questões que envolviam campos elétricos somente. No sentido eletrostático, seja no vácuo, e meios materiais ou com potencial, está tudo nesse primeiro tópico, enfim, é o grosso. O eletromagnetismo foca principalmente nessa parte. Bom, dado isso, né, vamos para o próximo tópico que é abordado na prova, que vai ser o de física moderna. E aqui, antes de falar, eu já gostaria de deixar um adendo. Esses tópicos aqui que estou colocando aqui do lado foram os tópicos que o próprio exame unificado lista né, no edital para quais são os assuntos que caem, ok? E aqui fica o meu adendo, que é o seguinte, é, eu acredito que ninguém da organização do Zé Bonificado vai estar vendo esse vídeo. Porém, se por algum acaso esse vídeo chegar até você, né, pessoa que participa da elaboração do Zé Bonificado, que produz edital, por favor, modifica essa, essa parte de física moderna da emenda. Ela está muito ruim, muito ruim. Pelo seguinte, tem alguns assuntos que não encaixam diretamente aqui e que mais prejudica, mais gera confusão do que ajuda. Como assim? Olha só, vamos lá. Aqui, na parte de física moderna, a gente consegue separar em dois blocos, a parte de relatividade especial e a parte de introdução à quântica. Então, olha só, perceba que do primeiro tópico, fundamento de relatividade restrita, até o tópico energia e momentos relativísticos, essa primeira parte é só relatividade, ok? E aí, depois, entra a parte de quântica. Qual que é o problema? Já caíram algumas questões, por exemplo, que pediam comprimento de onda de De Broglie, que envolvia as relações de De Broglie. Aonde é que a relação de de Broglie vai entrar aqui? Porque, olha só, radiação térmica é problema do corpo negro e postulado de Planck. Não entra, de Broglie não entra aqui. O outro, fótons e propriedades corpusculares da radiação. De Broglie não entra aqui. Depois, modelo de Rutherford, modelo de Bohr, distribuição de Boltzmann, átomos, moléculas e sólidos. Eu não acho que as relações de de Broglie encaixem bem em nenhum desses tópicos. Além disso, é, a gente também tem uma parte, algumas questões que envolvem princípio de incerteza. Onde é que o princípio de incerteza entra aqui? Não tem nada aqui que entra o princípio de incerteza certo assim não está discriminado além disso tem questões que envolvem você trabalhar com função de onda aonde que está a parte de função de onda entende não está claro em nenhum desses tópicos além disso efeito fotoelétrico efeito fotoelétrico para mim não encaixa em nenhum deles eu coloquei as questões de efeito fotoelétrico na parte de fótons e propriedades corpusculares da radiação porque a parte de efeito fotoelétrico muitas delas passam informações a respeito do fóton que estava indo que está atingindo o material então eu coloquei na parte de fóton talvez encaixasse na parte de átomos moléculas sólidos mas eu não achei que encaixou bem enfim alguns tópicos aqui principalmente a parte de quântica eu achei que não ficaram bons em nenhum desses tópicos aqui por conta disso apesar desses serem os tópicos que constam no edital na prova de física moderna do exame unificado eu vou discriminar as questões de acordo com esses tópicos ok eu mudei um pouquinho os tópicos para justamente para aqueles que eu acho que faz mais sentido Okay? Então, por exemplo, a parte quais são as mudanças? A parte de radiação térmica, problema de corpo negro, postulado de Planck, eu coloquei, e junto com as relações de De Broglie, eu coloquei como sendo primórdios da teoria quântica. Okay? Que envolve exatamente aqueles primeiros passos da teoria quântica, nas primeiras relações, né? separando, né? tirando a parte dos modelos atômicos que já tem aqui separadinho em modelo de Uteform modelo de Bohr. Okay? Além disso, a parte de fótons e propriedades corpusculares da radiação, eu coloquei como fótons, propriedades corpusculares da radiação e efeito fotoelétrico. E além disso, coloquei dois tópicos que são funções de onda, que são exatamente as questões que você tem que fazer cálculo diretamente com as funções de onda, né? E um outro tópico que é incerteza, né? Princípio de incerteza, que são aqueles que você tem que usar o princípio de incerteza. Dado essas considerações, essas daqui né, Foram as distribuições das dos tópicos que foram cobrados, ok? Mesma coisa, 32 questões, as últimas quatro aplicações. Essas daqui que são a, a, que é exatamente a separação dos tópicos. Dada essa separação percebam que os tópicos aqui na prova de física moderna eles são mais bem distribuídos, ok? E os que mais caem aqui, né, são no caso fundamento de relatividade restrita, que são os tópicos, que são as questões basicamente que você tem que calcular o fator gama para você calcular uma dilatação do tempo uma contração do comprimento, bem direto mesmo, basicamente calcular fator gama, e a parte de primórdios da teoria quântica, que foram de todos aqueles tópicos que eu acabei abordando, né, que foram justamente os primeiros ali na consolidação, né, na, na criação da mecânica quântica, início ali dos anos de 1900. Além disso, é, efeitos, a, a parte de efeito fotoelétrico e relações de fótons, que também, de certa forma, está nos princípios da mecânica quântica, mas é um tópico que eu acho que vale a pena uma parte separada, também cai bastante sim, em questões. Enfim, o resto está mais aqui bem distribuído. É, um adendo importante, só para deixar claro, tópicos que nunca caíram, experimentos de Maxwell e Morley, postulados da teoria da relatividade restrita, transformações de Lorentz, nunca caíram esses daqui, ok? É, no caso, uma coisa só que é importante, transformações de Lorentz, você poderia considerar que já caiu uma questão, se vocês voltarem na última prova, né, exatamente na aplicação desse ano mesmo, 2022, 1, teve uma questão... Que envolvia você falar de. que Enfim, que a questão te passava a velocidade de uma coisa que foi ejetada de uma nave no referencial da nave, mas você, você tinha que saber a velocidade em relação a alguém que estava do lado de fora. Então você tinha que fazer uma composição de velocidades, envolvendo relatividade no caso. No, no, na prática não precisava, mas era uma composição de velocidades envolvendo é, limites relativísticos. E como é a composição de velocidade, você poderia interpretar que a composição de velocidades é você mudar de referencial. E aí seria uma transformação de Lorentz. Mas eu considerei essa questão mais como mecânica relativística de partículas né, do que isso. Então, é nesse sentido que nunca caiu. ok? E também na parte de quântica, o modelo de Rutherford e problema da estabilidade dos átomos. Não, não vi nenhuma questão. E distribuição de Boltzmann de energia, também nunca vi nada. Distribuição de Boltzmann exclusivamente na prova de estatística. Bom, dado isso, vamos para o próximo tópico, cobrado, né? Mecânica quântica. Esses daqui foram os tópicos colocados no edital, né? que são cobrados. E aqui eu também fiz uma pequena mudança, que é o seguinte: no segundo tópico, se vocês forem reparar, tá? O aparato matemático da mecânica quântica de Schrödinger. Qualquer coisa que envolvesse função de onda, trabalhar com função de onda diretamente, não com vetor de estado, eu coloquei no aparato matemático da mecânica quântica de Schrödinger. Tudo que a função de onda, sem ser com é, de Dirac, né? notação de Dirac, na verdade. Tudo que envolve a notação de Dirac diretamente, com postulados e tudo, eu coloquei no terceiro tópico. Por conta disso, tem um tópico ali embaixo, que é a equação de Schrödinger em três dimensões e momento angular. Esse tópico eu deixei só como momento angular. No caso, a equação de Schrödinger em três dimensões, a gente acaba resolvendo no espaço de posições, no espaço de momento, enfim, usando função de onda. Então, a equação de Schrödinger em três dimensões, eu coloquei junto no aparato matemático da mecânica quântica de Schrödinger. Então esses aqui foram os tópicos que eu discriminei como sendo dos assuntos que caem no amplificados né, a partir do edital. Fazendo a minha contagem, mesma coisa, 32 questões nas últimas quatro aplicações, essas daqui que foram as distribuições das questões. Aqui eu acho que ninguém deve ter dificuldade. Quais são os dois assuntos que mais aparecem? É você basicamente fazer as contas com funções de onda diretamente e você fazer as contas com vetores de estado, 12 questões para cada. Então, é importante você saber mecânica quântica com notação de Dirac, é importante, parte de vetor de estado, ok? E também fazer aquelas relações mais diretas, né, envolvendo funções de onda, né, valores médios e aí por aí vai, ok? E, bom, tem alguns assuntos que também nunca caíram. A parte de introdução às ideias fundamentais da teoria quântica, para mim nem faz muito sentido aparecer, porque isso meio que já tá na parte física moderna, né? Então eu não contei nenhuma questão que, que estivesse aqui. É, e também, spinores na teoria quântica não relativística, nenhuma surpresa que não cai. A adição de momento angular, nenhuma surpresa que não cai. Se, se alguém cobrasse aqui, né, os coeficientes lá de clebsch gordon eu queria ver. A confusão que é dar, porque, enfim, né, nem todo mundo vê esses tópicos, né? Esse daqui é um tópico da parte de quântica 2, é visto na graduação também, só que em muitos lugares, por exemplo, na FMG, não é obrigatório. Então eu não fico surpreso que não caia. A parte de teoria de perturbação independente do tempo também. Nunca vi cair numa nenhuma questão, pelo menos nesses últimos anos. E partículas idênticas, caiu uma questão somente, mas era bem simples, você só precisava usar o postulado de que as partículas são idênticas. E aí os estados eles são totalmente simétricos ou antissimétricos, se são bósos ou fermions. Era a única relação que você precisava usar, então era bem conceitual. Mas enfim, essas aqui então são as distribuições das questões, molde os seus estudos de acordo com isso. Bom, dado isso, vamos então aqui para o nosso quinto e último tópico, que cai no exame unificado, que na verdade é uma junção de dois, que é termodinâmica e física e estatística. No caso é bem separadinho, quatro questões é, por prova de termodinâmica, 4 de estatística, ok? Eu vou colocar aqui os assuntos termodinâmica e estatística juntos, mas saiba que são 16 de um e 16 do outro nas últimas 4 aplicações, ok? Totalizando 32 na área geral. Dado que esses são os tópicos, está né? aqui então a contagem que eu fiz de quantas questões já caíram de cada um desses assuntos. Começando aqui na parte termodinâmica, se vocês forem perceber, é bem distribuído, ok? É, o que mais tem aqui é a segunda lei da termodinâmica, entropia, maior parte das vezes para você calcular de fato a variação de entropia de, algum, de alguma coisa, ok? O que eu fiquei bem impressionado é que só teve uma questão diretamente de trabalho. E primeira lei da termodinâmica não significa que não tenham questões que envolvam conservação de energia nos outros, ok? Mas, é, para mim, elas estavam mais em variáveis de estado, diagramas PVT ou sistemas termodinâmicos, ok? Lembrando-se a forma como eu discrimino as questões. Pode ser que se você fizer essas contagens, você chegarei a conclusões diferentes, ok? Essa forma como eu contei. Eu fui questão por questão e fui classificando. Então, é uma contagem minha. Mas, enfim, né, aqui a gente também tem os assuntos que nunca foram cobrados. Né? Por exemplo, equivalente mecânico de calor nunca caiu. Funções termodinâmicas, nada. Né? Para não falar que não caiu nada de funções termodinâmicas, já caiu questão de entalpia, que é uma função termodinâmica. ok É, uma, é um dos potenciais termodinâmicos. Só que tem uma, um tópico aqui, que é energia interna, entalpia e ciclo de Carnot. Então eu coloquei lá. Né? Mas se não tivesse essa parte, eu teria colocado em uma na parte de funções termodinâmicas, que inclusive foi na última prova que caiu a entalpia. Nunca tinha caído antes dessa última aplicação desse ano, no primeiro semestre, né, 2022. Nunca tinha caído uma questão para você calcular a variação de entalpia de processo. Além disso, a gente tem aqui os tópicos de aplicações práticas de termodinâmica e teoria cinética dos gases, que aqui eu coloquei como que nunca caiu, ok? É, nessa parte aqui, aplicações práticas da termodinâmica, isso é discutível. Porque assim, pode ser que se você fizesse essa contagem, ia ter questões aqui. Eu não coloquei nenhuma questão aqui, porque para mim as aplicações práticas, elas acabam entrando em outros tópicos. Então, não teve nada para mim que fosse mais aplicações práticas e que não coubesse em outro tópico de forma que eu tivesse colocado lá. Por isso que eu coloquei como nenhuma questão. Mas lembrando, se é a forma como eu coloco, como eu classifico as questões na parte de estatística aqui a gente né, não tem dúvida né? estude e saiba bem smbo canônico que inclusive tem no meu curso de física né de física estatística mecânica estatística aqui no canal das 16 questões que caíram nas últimas quatro aplicações oito foram de smbo canônico metade é muita coisa smbo canônico ele é mais focado e ele é mais fácil de fazer do que o microcanônico e os outros né possíveis também então foque principalmente ali é um adendo aqui infelizmente nas últimas três aplicações Caiu uma questão em cada uma das provas, o que eu acho ruim, porque é para mim a pior questão, que é a da descrição estatística em um sistema físico, que normalmente a gente não vê isso com muita calma. né Nos últimos caíram o caminhada, a caminhada aleatória. Que são as questões, na minha opinião, mais difíceis okay? da prova. Para opinião, é a questão mais difícil, a é que envolve a parte estatística, sem ser desensemble na parte física e estatística. Então é bom você saber pelo menos uma parte ali. É, de calcular, né? principalmente veja a parte de caminhada aleatória, é importante. Uma questão pelo menos vai cair, eu tenho certeza. E Enfim, ensamble microcanônico, três questões somente, mas é extremamente importante saber porque o ensamble microcanônico ele fundamenta o ensamble canônico. E alguns assuntos aqui que nunca caíram, nenhuma surpresa também: gás ideal quântico, gás ideal de ferro e condensado de bose Tem nada próximo disso. Né? Um, um adendo importante: já caíram duas questões do ensemble grande canônico, que muitas vezes não é visto na graduação, só na pós. Porém, um ponto importante aqui, Nessa parte do ensemble grande canônico, você não precisava saber calcular a função de partição grande canônica. É, a única coisa que você precisava saber era... Porque nas duas questões que caíram, a prova do exame unificado te passava qual era a função de partição desse ensemble. Então, se você não soubesse nada, mas procurasse no formulário a, a fórmula... que Porque o exame unificado sempre passa formulário, né? Se você procurasse a fórmula que relacionava a grandeza que a questão estava te pedindo com o, a, com, a, com o símbolo que a questão te passou, você conseguia resolver. Então, na prática, o ensemble grande canônico... O que você precisa saber é só é saber olhar formulário. Você não precisa saber muita coisa, não, ok? Mas, enfim, são basicamente então esses os tópicos que caem no exame unificado. Nesse né? vídeo aqui deve ter ficado grande, né? Mas eu espero que tenha ficado bem informativo e que tenha clareado possíveis dúvidas que você que vai fazer o exame unificado, né, porventura, possa ter tido dado que eu apresentei para vocês, então, os assuntos que são cobrados no exame unificado, né? vou encerrando o vídeo de hoje, nos vemos né, no próximo vídeo aqui, abordando sobre o exame unificado, no caso, com referências para você estudar melhor para o exame unificado. Se você gostou do vídeo, não deixe de dar o seu gostei, certo? Se inscreva no canal e não deixe de ativar o sininho para sempre receber as notificações dos próximos vídeos. No mais, deixe aqui seu comentário. Gostou do vídeo? É, enfim, quais são suas opiniões quanto ao exame unificado? É uma prova difícil? É uma prova fácil? Você se preparou bem? Enfim, use, é, comente aqui, né? fale como é que estão tá as suas, suas sua seus estudos, né? enfim, comente e use os comentários a seu favor. No mais, obrigado por você que ficou até aqui e até o próximo vídeo.